que suas andas bestas? Epá, eu queria ter lançado este vídeo antes, mas não consegui. De qualquer das formas, a intenção é que conta. Portanto, um Feliz Natal! Foi há 2 dias atrás, mas pronto. Espero que tenham tido as prendinhas pelas quais ansiavam. Espero que tenham bebido e comido que nem uns animais. Para quem não vive com os pais, esta é a altura de enfardar que nem um porco, porque o resto do ano é passar a fome e a comer lasanhas do Lidl. Mas pronto, adiante. Muitos de vocês... É para o Moraes, pá, não acredito que não vais fazer um vídeo a desejar Bom Natal. Meus amiguinhos, peço imensa desculpa, mas um gajo, pá... É assim mesmo, não tem tempo e tal, E pronto, no mais vale tarde que nunca. Este vídeo é muito pequenino, serve só para nós aqui na redação do Moraes Gaming, sim. Porque muita gente pensa que estes vídeos são feitos só por mim. Estão muito enganados e quem me conhece verdadeiramente sabe que somos vários a fazer, portanto, as piadas deste canal. Por isso é que são tão complexas que a maioria não percebe porque não tem graça nenhuma. Ora bem, o que eu quero é então... De facto, é desejar-vos um Feliz Natal retroativo, portanto, e desejar-vos, aí sim, ainda vou a tempo, um excelente ano novo e a passagem de ano. E a TGN ligou-me do Canadá. Hello, Morals, disseram eles. Please do some conselhos to the youngsters. So you very good nice. E eu, opá, na boa, oh mano, se é conselhos para o ano novo que querem, são conselhos de ano novo que vão levar. Ora bem, pessoal, quero focar-me em dois assuntos muito, muito sérios. Agora falando mais a sério para este ano novo, que é então o excesso e a prevenção. No fundo são estes os dois focos fulcrais que vocês devem ter em mente. O excesso de álcool e de drogas, não bebam. Não bebam, pá. Bebam só um champomim. Se quiserem, ponham, sei lá, borrifem com um bocadinho de água, raspa para bater. Mas, não. Bebidas alcoólicas, nem pensar nisso. Não façam isso. E drogas também não, pá. Não deixem isso para os outros, porque se toda a gente usar drogas, depois sobra menos para o resto, não é? E não vamos querer fazer isso aos senhores. Falando agora de sexo neste ano novo, pá, isto, elas ficam todas malucas, vamos copular, pá, tenham atenção com isso, pá, tenham atenção, pratiquem o sexo seguro. Para quem não sabe o que é sexo seguro, é basicamente sexo dentro de um carro, a ver o fogo de artifício, mas com o cinto de segurança posto. Porque assim, imagina, até pode estar a chover, vem um carro assim lançado contra o vosso, vocês estão no truca-truca, ainda partem, sei lá, a pachachinha e a pilinha, e a gente não quer isso, que depois isso para engessar é do caraças. Portanto, tenham atenção. Não só por isso, atenção, o sexo seguro não é só para prevenir isto, já estou a dizer merda que não faço ideia, é também para prevenir as doenças, porque parecendo que não... As doenças sexualmente transmissíveis passam, no fundo, dão cabo de uma vida. E não é agora que vocês vão sentir, é depois mais tarde. Mais tarde, a longo termo, não compensa. Aquela pachachita não compensa. Eu vou explicar. Imagina, apanhei gonorreia. Uma hipótese, tipo, dia 1, levantas-te. Epá, não me estou a sentir bem, parece que estou cheio de gonorreia. E mesmo com os Benurons, aquilo no início passa. Mas depois, mais tarde, imaginem, vamos ver futebol, como qualquer homem que se preza ao fim de semana, vamos ver futebol e de repente, esta gonorreia nos joelhos, e depois não conseguem andar, depois têm que ficar em casa. E se não tiverem Sport TV? Pensem, é só isso que vou... Pensem um bocadinho, porque pronto, é mesmo assim que deve ser, e vamos ser todos responsáveis. Depois não digam, o Moraes não me avisou. Agora estou cheio de sida nas orelhas, nem sequer consigo ouvir música. E é por essas e por outras que esta gente está assim. Eu não faço a puta ideia o que é que estou para aqui dizer. Ora bem,
Nós aqui na redação, conforme disse, queremos desejar a todos um bom Natal. Todos vão ter a sua palavra, uma pequenina palavra, que é para não abusarem também muito, para o vídeo também não ficar muito longo. Que se eu quisesse fazer walkthroughs, fazia, mas não, isto é um canal decente. Como perder amigos no YouTube em 2 dias. E pronto, vão ficar aqui com os nossos amiguinhos aqui do Moraes Gaming. E espero que se divirtam agora a sério. Um excelente 2013. Espero que consiga fazer live stream este fim de semana, mas se não conseguir, vocês provavelmente também estão drogados ou bêbados, também não vão fazer, não vão sentir muita falta. Metam no canal do WhatsApp e faz de conta que é o meu. Vocês, mocados, até pensam que aquilo é bom. Um grande abraço agora a sério e um beijinho nas vossas bocas. Isto é indiscriminado, é a todos, que se lixe, que isto herpes. É uma coisinha que passa bem com a água oxigenada. Fui! A todos os espectadores da Moraes Game, vem por esse meio desejar um Feliz Natal, um próspero ano novo. E se souberem para mim um novo trabalho, por favor me procurem, né? Que esse Moraes não me paga, faz mesmo. Ô, o que é que estás a dizer? Quem estás a dizer? Eu nada, pô, falando de Jesus e Natal, e as luzinhas de Natal, das árvores. Ah, bom, pensava que ia me chatear, tirava já isso. Não é necessário não, pô. Tá tudo bem nesse negócio. Ah, se puder ajudar, por mim, depois me fala, tá, por favor. Um bom Natal. A todos os telespectadores do Moraes Gaming, em especial dos relatos do FIFA, convosco é João Rita e desejo mesmo um feliz e santo 2013, que o Natal seja cheio de coisinhas boas. Vou passar a palavra agora ao meu colega de equipa, Cássio Freitas. Ora, boas, minha gente, daqui fala Cássio Freitas, espero que esteja tudo bem com vos. Nós vamos voltar futuramente para os novos jogos de FIFA. Até lá, resta-me já um bom Natal, cheio de entradas boas e seguras para 2013 e vemos aí futuramente. Uma questão de aguardar, está muito, muito perto de sair novo. Adoro quando falas assim. Nossa, que puta que veio para isso. Daqui fala a vossa Clarinha. Espero que o Natal tenha sido bom e que o do ano de 2013 seja um ano cheio de badalhoquice. Já é todo o meu seguidor que está à espera de meu episódio. Feliz ano. Feliz Natal daqui de Mandorra, que todo mundo possa desfrutar com muito camarão, termoço, essa coisa típica de branco. Vamos voltar futuramente, que é uma coisa de espera. Portanto, aquele bem-aja, um grande abraço e vamos daí por um dia. Portanto, meus amigos, aqui no Moraes Gaming nós desejamos um Feliz Natal! Um bom ano novo! Valeu, cara!